todas as bandas que vieram aí. Hoje foi muito massa, mano. Foi bom pra caralho. Foi até tempo que a gente não organizava. E a gente vai continuar organizando agora com mais frequência esse festival aí. Trazer bastante rolê de fora aí, pra vocês curtirem aí. Abençoado seja o homem ateu! Let's go.